cigarro com a parte. Tá bom, já vai aí. Pra BR Petrobras, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. Os bombeiros voluntários monitoram desde a segunda-feira o nível das principais sangas e arroios de Tapes. A ilha na Vila Nova segue alagada. Apesar disso, nenhuma família precisou sair do local. No Arroio Teixeira, segundo bombeiros, a elevação foi de cerca de 1,5 metro e gera um estado de atenção, tanto pelas equipes quanto pelos moradores. A equipe dos bombeiros segue em alerta e de prontidão para atender a comunidade através do telefone 9757-5277 ou 9637-7049.